É, então, a região do Cambuci ali é a maior concentração de grafites, porque há bastante grafiteiros de qualidade, né? É, tem o Coyol, o próprio Gêmeos, é, o Dior, quem mais que mora ali, o Finoc. Então, é uma área que concentra muito grafite deles mesmo, e tem diversos caras também que vão pintar lá. Então, você, nas ruas você encontra bastante coisa. Assim como na Vila Madalena, é uma região que tem bastante grafite, assim, em São Paulo. Acho que ali, ó, Cambuci, Liberdade, Vila Madalena, talvez tenha a maior concentração. Assim.